amigos. O que é que eu vou fazer hoje? O que foi que eu postei? Que vocês ficaram perguntando a fazer que dia, fazer que dia. E meu irmão acabou chegando na janela. Então, vamos lá. Meu irmão chegou na janela e me atrapalhou toda. O que é que eu vou aprontar hoje? Vou dar mechas platinadas no cabelo. Eu sei que eu disse a vocês que eu ia esperar até o final do ano pra fazer isso, mas, gente, eu não tô aguentando. Não tô aguentando. E eu quero platinar, então... eu já cuidei muito do cabelo, tá? E agora eu vou platinar o cabelo, tá bom? Eu fiz um teste da mecha antes, eu descolori e eu matizei o cabelo, tá? Então o vídeo vai ser completo pra vocês. Eu vou mostrar a minha mechinha, deixa eu pegar ela aqui. Essa aqui acho que é, né? Xiii, a mecha aqui misturou. Não sei mais qual é a mecha. Acho que é essa aqui. Não sei mais qual é a mecha que vai aparecer aí no vídeo. Ih, misturou tudo, vocês não vão dar... Aqui. Foi essa mecha aqui que eu matizei, tá? A minha mechinha teste. E deu tudo certo. Minha mãe falou que minha mecha estava enverdeada. Essa aqui. Enverdeada. Minha mechinha teste, deu tudo certo, bonitinho. O cabelo tá bem cuidado, tá? Eu tô há 11 meses que parei com o Enê. Tá bom? E o cabelo tá dessa cor. E vamos parar de lero-lero. O cabelo tá assim, gente, um pouco mais claro em algumas mechas por causa da primeira luzes que eu dei em dezembro. Então, já que eu fiz aquela cagada em dezembro, a cagada hoje vai ser mais profissa, tá? Então, vamos lá. Mas não recomendo a vocês que estão parando com o Enê agora fazer isso não, tá, gente? Eu cortei o cabelo, a metade que tinha do Enê... E o cabelo já tá, se tiver, é bem pouco Enê, só nas pontas mesmo, tá bom, meninas? Eu nem sei mais se tem, porque a progressiva, nesses últimos meses, eu dando progressiva e botox direto, desbotou tanto o meu cabelo que eu não sei nem qual é a parte que tem Enê. Quando eu fico no sol, minha mãe diz que meu cabelo tá todo vermelho. Então, vamos lá. Bom, antes de começar, eu vou usar luvas para matizar os cabelos, pra não ficar com os dedos assim, preto. Uma agulha 0,9 milímetro, tá? Aquela agulha de crochê. Eu vou usar também queratina líquida. Já já vocês vão saber pra quê. Água oxigenada da Iamar, tá? 30 volumes. Eu fiz um teste com a de 20 e com a de 30. E a de 30 eu achei melhor. Mas pro meu cabelo, o que abre mais é a de 40, tá? Mas eu não vou arriscar e vou usar a de 30 volumes. Pó descolorante da Iamar também. Esse aqui é o pó azul, tá, meninas? De 50 gramas. Ele tá assim porque eu tirei um pouquinho pra fazer o teste. Papel alumínio. E a choca. A choca. Eu comprei uma touca descartável, mas depois eu vou comprar uma de silicone. Então, minha touquinha, né? O que eu vou fazer agora? Ah! E para matizar eu vou usar a tinta preta. Da Lumos, tá? Essa aqui é a 1.0. Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou pentear os cabelos, vou colocar a touca e vou puxar os então, meninas. Então, eu já puxei o cabelo, tá? Todo. Eu botarei pro espelho. Desembaraçar o cabelo bem mesmo. Tá? Bem. E eu vou vir com a touca. Essa touca aqui, gente, eu não gosto de usar muito ela, porque você só usa ela uma vez, tá? Eu não sei se no vídeo de dezembro que eu postei aí das luzes, eu não me lembro se eu consegui fazer o passo a passo, mas eu acho que não. Certo? Então, hoje eu vou fazer. Então, você estica bem, tá? Puxa o cabelo. Eu vou prender com a piranha a parte aqui de trás, só para eu ter uma noção. Eu vou pegar isso aqui. Vocês podem amarrar ela. Acho que eu vou amarrar ela aqui no pescoço, tá? Ah, vou morrer afogada. Enforcada. Vou morrer afogada é boa, né? Vou morrer enforcada. Bora. Demora, gente, pra quem tem agonia no pescoço, como eu, é ruim, viu? Então,
coisa bem ela na cabeça, tá dando pra ver? E com a agulha, tá vendo o furinho? O furinho que eu der pra ver eu vou fazer, tá? Os outros eu vou pedir auxílio pra puxar. E vocês vão puxando, desse jeitinho aqui. Tá vendo? Isso vai de cabelo pra cabelo, de pessoa pra pessoa. É, eu vou puxar mechas finas, né? Mechas finas, vocês podem puxar mechas grossas, vocês que decidem aí como é que vai ser. Eu só enfio e puxo. Ah, com agulha de crochê é bem melhor, ou com um pente com ponta por causa justamente dessa pontinha aqui, ó. Tô vendo esse ganchinho. Não precisa estar rodando, é só você enfiar e puxar que o cabelo vem, ó. Tá vendo? Ah, o tamanho das mechas fica a critério de vocês, tá? Se vocês querem mechas fininhas, mechas grossas, tal. E é um processo um pouco demorado, porque se embolar, eu vou ter que retirar tudo por dentro. Tem gente que gosta de começar por trás, eu gosto de começar pela frente, porque eu faço sozinha, mas... É porque eu faço sozinha, né? Mas aí fica a critério com vocês, como é que vocês gostam de começar, tá? E as mechas também vai do tamanho que vocês querem. No cabelo de minha cunhada eu vou fazer com a touca de silicone, certo? Que eu vou gravar em vídeo, que eu vou fazer. Era pra eu gravar em vídeo desde o primeiro processo, que foi a escova definitiva que a gente deu no cabelo dela, né? E eu acabei esquecendo também, minha máquina não tava muito boa pra fazer isso não, tá? Então eu tô falando aqui com vocês, mas eu tô aqui puxando as mechas. É isso aqui, não tem segredo nenhum, tá? Eu vou ver onde tem furo. O ruim dessas toucas aqui, porque às vezes eu tenho que abrir furo. Só isso, né? Essa minha aqui não veio com muito furo, não. Mas tem umas que vem cheias de furo. E vai. Eu vou abrir um furo aqui. O ruim é pra abrir o furo, porque às vezes acaba lascando demais. Bom, eu vou terminar aqui, tá? Vou fazer todo esse processo. Quando tiver todo terminado, eu volto pra mostrar vocês. Pronto, gatinhas. Ai, gente, 1h30 de relógio pra puxar esses fios nessa touca. Então, eu tô aqui assim, tá? Eu vou virar pra vocês verem. Puxei quase 100% dos fios. Então, eu vou virar pra vocês verem aqui atrás também, ó. Como é que tá? E lembrando que o meu cabelo está pranchado e escovado, tá, meninas? Então, eu vou preparar a tinta, quer dizer, água oxigenada, que vai ser com pó descolorante. E eu volto vocês como é que eu vou fazer essas três misturinhas. Então, eu vou lá pegar a cumbuca e vou, bom, pra misturar. Despejei o pó descolorante. Aqui tá a nossa cumbuca. Tá, vou virar a câmera pra vocês verem. Bom, tá aqui nossa cumbuca, tá? O pó é meio azul, roxo. Então, eu coloquei um pacotinho desse aqui, 50 gramas. Certo? Tá aqui na minha cumbuquinha. Eu vou usar a oxigenada de 30 volume, dessa aqui da Yamaha, tá? A mesma do descolorante. E ela é cremosa, então eu vou despejar toda aqui dentro. Vou despejar ela toda aqui dentro. Essa aqui tem mais ou menos umas 100 ml. Tem que ficar uma mistura bem homogênea, tá? E eu vou dar umas 10 barrufadas de queratina líquida. Sabe que o descolorante, ele tira muito a queratina do cabelo e é bastante as cutículas, né? Então, eu vou dar umas 10 barrufadas de queratina líquida. Essa aqui da Nelly Gold, que eu gosto muito. Pra poder... ajudar aí no cabelo, né? Então, barrufada. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dá mais duas, 12. Isso aqui eu vi no canal, em um canal aí. E eu vou misturar devagar essa mistura, porque senão vai subir um pó danado. Então,
então. Vamos lá. Tá subindo pó. Ó. Fica essa pasta aqui, mas a gente consegue misturar. Eu tô misturando devagar, porque senão vai subir o pó danado. Então, por isso que eu tô misturando devagar. Tá. Pra vocês verem. É um pó azul, mas ele fica um azul meio verdeado, tá? Bom. Eu vou botar o resto da oxigenada. O resto da água, seja mais aqui dentro. Diferente dessa, eu nunca tinha usado essa água oxigenada. Diferente da outra água oxigenada que eu conheço, não fica. É. Como é? Não é cremosa, é líquida. Bom, tem que ficar uma mistura homogênea, nem muito grossa e nem muito líquida, tá? Mais ou menos assim, né? Bem homogêneo, eu vou misturar bem, tá? E quando eu for terminar de misturar aqui, eu vou passar no cabelo e eu volto com vocês. Bom, meninas, nossa misturinha tá aqui, tá? Ficou assim, bem homogênea mesmo. Se vocês quiserem, usem uva, se não quiserem, não usem, tá? Eu vou começar a aplicar pela parte de trás. E depois eu vou puxar pra frente. Então, vamos lá, né? Começar a nossa aplicação. Eu vou começar aplicando pela raiz com o pincel. Então. Eu vou fazer assim, ó. Eu vou soltar aqui. Porque eu vou começar a aplicar pela parte de trás. Vou prender a metade. Vou passar tudo no ouro mesmo. Não tô enxergando nada. Tá. Se vocês tiverem a ajuda de uma pessoa aí, vocês pedem, tá? Por que que tem que ser uma mistura bem homogênea? Pra não passar pros fios, tá? Se for uma mistura muito líquida, ela pode passar para os fios. Então, por isso que tem que ser uma mistura bem homogênea mesmo. Passei toda a raiz. Agora eu vou soltar esse dedo aqui que eu prendi. Eu vou passar. Cantar e cantar e cantar. Bom, meninas, acabei de passar, tá? Vocês já viram que já tá abrindo, tá bom? Passei todo o cabelo. Agora eu vou esperar mais ou menos uns 30 a 40 minutos pra poder tirar isso aqui do cabelo, tá? Eu vou colocar um papel alumínio. Só para uns 10 minutos só. E vou ficar de olho, tá? E quando eu for enxaguar, vou lavar, eu volto para mostrar a vocês como é que ficou, tá bom? Então, eu embolei tudo aqui em cima. Tá? Vou mostrar atrás. Tá? Fiz a borração aqui. E vamos lá. Vou ficar careca dessa vez, eu não fico mais. Então, até daqui a alguns minutos, eu volto a mostrar vocês quando eu for lavar o cabelo, tá? Sendo que eu vou lavar o cabelo na touca, não vou tirar a touca pra lavar. O que eu vou fazer? Eu vou lavar o cabelo,
Depois vou dar uma esbarrufada de queratina nele, tá? Vou fazer uma hidratação rápida e vou matizar com a tinta. Então, fique aí aguardando. Pronto, minhas. É, ideal era eu ia deixar 40 minutos, tá? No cabelo. Mas, como eu falei a vocês, eu tenho 11 meses com o Enê. Mesmo a progressiva tendo que desbotado bastante o cabelo, a parte que tava com o Enê, que no caso era que um dedo de cabelo, a parte que tava com o Enê que foi desbotada, ela começou a derreter. Ah, Lili, eu lhe avisei, o seu cabelo ia cair, ia acontecer isso aí, que não sei o que. Problema. Esse vídeo serve mais para alerta para as meninas que param de usar Enê e estão querendo clarear o cabelo. Então, eu tô fazendo a vocês, eu contando a vocês o que tá acontecendo. Maluquice no meu cabelo eu sempre fiz, então não é agora que eu vou parar de fazer, certo? E assim, acho que o papel alumínio, ele clareou bastante o cabelo. Eu não consegui ficar nem 40 minutos, eu fiquei 25 minutos com o desconto no cabelo. Esquentou bastante, mas só a parte mais das pontas. Então, eu tô aqui, ele tá assim, eu tirei a touca, tá? Tá esse amarelo ovo. E eu fiz uma hidratação com um desamarelador que eu tenho aí da Gota Dourada, que eu amo muito, vou até comprar o shampoo, que acabou, né? E eu fiz essa hidratação, vou deixar aqui mais ou menos 10 minutos. E eu, junto com a hidratação, eu barrufei a queratina líquida, tá, meninas? O cabelo não ficou elástico, não. Só a parte mesmo que tava com o Enê foi a parte que ela derreteu. Então, descolorante derrete cabelo com o Enê? Derrete. Derrete. Eu senti isso. Quando eu botei o cabelo debaixo, que eu tirei o papel alumínio, que eu fiz assim, a pontinha, as pontinhas, veio tudo na minha mãozinha de terra de chá. Eu fiz, eu esqueci de deixar um pedacinho pra vocês verem como é que fica. Né? Mas o cabelo em si não tá elástico. Eu vou esperar aqui uns 10 minutos. Vou enxaguar isso aqui. E vou matizar, óbvio, é claro que vou ficar com esse amarelo ovo na cabeça, né? E vou matizar, certo? Eu e minha maluquice, adoro! Então, tá aqui uns 10 minutinhos. Fiquei careca, meu cabelo caiu! Não! Meninas, aqui, acabei de tirar a hidratação, tá? Então, o cabelo tá assim. Né? Deixa eu botar meu espelho assim, dá pra ver, acho que eu tô torta, né? Acho que agora sim. Aqui, ó, pra vocês verem. Ó, pra vocês verem, tá? Ó. Não tá elástico, tá bom? Só foi as pontinhas mesmo que tava com o Enê que caiu. Então o cabelo ficou assim, cheio de mechinhas. E aí, e achar? Vamos matizar. Depois eu faço um vídeo explicando algumas coisas, tá? E algumas dicas que me deram. Então vamos lá matizar. Eu vou usar espumatizador, shampoo não, tinta pra matizar o cabelo. Vamos. Essa aqui é da Luminous, pode ser qualquer uma, Coriton, qualquer uma que vocês quiserem. Essa aqui é da Luminous, é 1.1, tá? Ela vem assim. Eu já abri porque eu fiz o teste de mecha, tá? E o tanto que vocês vão usar pra matizar o cabelo é isso aqui, tá, meninas? É só isso. Vou botar aqui. Deixa eu raspar aqui. Eita. Foi dois negocinhos. Eu vou ter que tirar um. Tô vendo isso aqui? O tanto é uma bolinha só. Aqui porque eu apertei de novo foi um, mas acho que não tem nada não. Pronto, agora sim. Eu vou tirar. O tanto é isso aqui, tá? Então eu vou usar muito essa bisnaga, tá? Então o tanto é isso aqui. É uma bolinha, tá bom? Água oxigenada de 10 ou de 20, eu só tenho a de 20, tá? Então eu vou usar equivalente a 2 colheres de sopa. Tá? É só um pouquinho mesmo. Esse pouquinho aqui, ó. Tá? Eu tô usando a própria água oxigenada da tinta, tá? Emoção reveladora. Eu vi algumas meninas também usando a da própria tinta. Vou pegar meu pincel.
Eu vou misturar isso aqui. Misturar bem. Não vou mostrar vocês a aplicação, porque aqui é o seguinte: passou, correu pro banheiro pra tirar. É igual a Violeta, tá? A Violeta, depois eu vou fazer um shampoo matizador com ela que me ensinar. Eu misturei. E agora eu vou colocar um creme branco ou um condicionador. Como eu já fiz hidratação, eu vou colocar um condicionador. O condicionador que eu vou usar é esse aqui da Novex. O óleo de Ojon, porque ele é branco. E esse condicionador, gente, é maravilhoso. Vou fazer resenha dele pra vocês ainda aí no blog, tá? E aqui é o equivalente também a 2 colheres. E ele é bem consistente porque ele parece uma hidratação. Tá? Aqui. Essa quantidade aqui de tinta é a quantidade pro cabelo todo. Mexa bem. Algumas misturas vão ficar roxa, outras vão ficar um lilás bem clarinho, outras vão ficar branca, tá? Isso aí vai de tinta por tinta. Mistura bem, até ficar bem homogênea, bem misturada. Vou tirar o excesso aqui do... Ó, pra vocês verem. Isso aqui é pro cabelo todo. Bum. Eu vou passar minha mechinha aqui só pra vocês verem. Por que eu tenho que correr pro banheiro pra tirar? Senão vai chumbar o meu cabelo. Ou eu corro o risco de ficar com alguns pigmentos pretos no cabelo. Tá, meninas? Por isso que eu tenho que correr pro banheiro. Mas eu vou fazer uma mecha aqui só pra vocês verem. E se essa mecha chumbar, não tem problema. Vou pegar essa mechinha aqui. Só pra vocês verem como é que eu vou passar. Ó. Só pra vocês verem. E é no olhômetro, tá? No máximo 3 minutos aqui no cabelo. Não é que é a primeira vez que eu tô fazendo, então... Ó, tô vendo? Se meu cabelo tivesse mais amarelo ovo, aberto mais um pouquinho, ele ia chumbar mais rápido aí, ó. Tão vendo? Já está mudando de cor pra que tava. Então o negócio aqui é rápido mesmo. Passou, tirou. Então, é por isso que eu vou aplicar no banheiro, tá? Vocês podem aplicar já com a touca, mas como eu quis fazer a hidratação logo no cabelo todo, eu não apliquei junto com a touca. A parte que tá mais clara, tô vendo? Tô ficando cinza. Né? Ó. Então, quanto mais demora, mais chumbado eles ficam. Se você quiser um cabelo bem cinza, vocês demoram aí, tá? Mas o tom ideal pra chumbar, pra coisar todo o cabelo, eu tinha que ter um cabelo mais amarelo do que isso, um amarelo quase branco. Mas como eu falei a vocês... Que eu fiquei um pouco com medo, então eu tirei, tá? Então, é o que eu vou fazer aqui agora. Eu vou passar no cabelo. E quando o cabelo estiver seco já, eu vou escovar, vou pranchar. Eu volto com o resultado com vocês, certo? Então, bum! Até daqui a pouco. Fique... Por que eu tô de touca? O que foi que aconteceu? Será que deu errado? E aí? Meninas! Hein? O que que eu posso dizer a vocês? Deixa eu só focar uma coisa aqui. Que eu acho que eu tô falando e não estou me vendo na câmera. Pronto, agora sim. Dá pra me ver. E meninas, suspense no ar. Oxi, aí, vai, sumiu. Ai, eu não vi. Deixa de palhaçada ali, vamos lá. Eu vou tirar a touca pra vocês verem. Como é que ficou meu cabelo? Escovei. Eu escovei, tá, gente? E fiz uma touca rapidinho só pra eu me maquiar. Não fiz tutorial dessa make porque já tem aí no canal, tá? Mas se vocês quiserem, é só pedir que eu faço ela, tá? E... Ó, como tá o meu cabelo. Eu não sei se vai dar pra ver. Eu vou pegar meu luminário aqui, vou chegar bem pra pertinho pra ver como tá o meu cabelo.
Deixei pra pentear com vocês mesmo, pra vocês verem como é que tá o cabelo, que o cabelo não caiu como algumas pessoas disseram que ia ficar careca. Não fiquei totalmente platinada como eu pensei, mas o resultado foi satisfatório. O importante não é... O importante é eu gostar do resultado. O importante é isso, certo? Eu gostar do resultado. É, sabe que pra chegar o louro platinado do jeito que eu quero, eu não posso fazer tudo de uma vez. Tem que ser aos poucos e aos pouquinhos que eu estou adorando. Gente, meu cabelo ficou assim. Ele deu uma chumbada em algumas partes, tá? Espero que dê pra ver como ficou o cabelo. Essa aqui é minha franja, a frente. Gostei, tá? Não ficou totalmente branco, mas ficou um louro acinzentado, que era o que eu mais queria, meu cabelo louro acinzentado, então ficou. E aí, o que é que vocês acharam? Eu vou abaixar o pé aqui, então que eu abaixo o pé, a luminária desliga. Pronto, tá. É, eu vou virar pra vocês verem como é que tá o cabelo. Vou tentar ficar de costa também pra vocês verem como é que tá o cabelo, como é que tá. E eu gostei do resultado, eu amei o resultado, olha isso. É, foi mais medo mesmo de deixar o cabelo mais tempo, era pra ter deixado o cabelo mais tempo. Eu fiquei embaçada agora, a câmera quis focar, voltou, pronto. Eu vou chegar mais perto. Pronto, eu acho que agora... Ó, tão vendo? Como é que ficou? Algumas partes chumbaram, ficaram enverdeadas, mas isso aí, depois eu conserto eles. Ele ficou assim, um louro meio acinzentado, e eu gostei do resultado, tá bom? É, eu não quero platinar o cabelo tudo de uma vez, parecendo uma louca, vou platinar logo de uma vez, não, tá? Eu quero ir até onde meu cabelo aguenta. E eu não fiquei 40 minutos com água oxigenada, como eles pedem. É, meu cabelo, algumas partes, ele amarelou muito rápido e ele começou a esquentar muito rápido, bem antes de eu colocar o papel alumínio. Quando eu coloquei o papel alumínio, a parte das pontas que tinha enê, ela esquentou bastante. Eu não demorei nem 5 minutos com o papel alumínio. Só foi o tempo mesmo de eu falar com vocês, de ligar a câmera, guardar e ir pro computador, eu já fui, já tirei o papel alumínio. E justamente as pontas que ainda tava com enê, foi o que derreteu, o que partiu. Derreteu mesmo, gente. As pontinhas derreteu mesmo, tá? E eu já fiz isso, já ciente. Já fica também como um alerta para algumas meninas, tá bom? Eu matizei com tinta preta. Como eu não tenho muita experiência ainda em matização, então o cabelo chumbou um pouco, mas isso não me preocupa, não me irrita nem um pouco. O importante é que eu tô feliz com o resultado que ele tá agora, certo? Então é isso aí, meninas. A mais uma maluquice da Lili. E o meu, minha próxima descoloração vai ser daqui a uns 4 meses. Eu vou esperar a raiz crescer bastante. Aí é, que a gente vai voltar a dar as luzes novamente. Mas sair lá pra 4, sim, lá pro final do ano que eu vou fazer isso. É, enquanto isso, a minha ideia é, mês que vem, tentar matizar ele com uma tinta grafite. Mas aí é coisa pra 8 vídeos. Tá, meninas? Então é isso aí, até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro da Lili, fique com Deus. Bye, bye, que eu fui.